Obrigado, Jesus. É 1º de março, mas o mês se inicia. E nós cremos que o Senhor tem grandes coisas para a nossa vida. Pai, quero pedir ao Senhor, nos cobre com a Tua mão. Nos esconde à sombra da Tua asa poderosa. Livra-nos do astuto tentador, do homem mau, do homem maligno, do homem sanguinário, do ladrão, do usurpador. Esconde-nos debaixo das Tuas asas, no Teu lugar secreto, em nome de Jesus. Amém.